Maria? Maria? Não temas, porque achaste a graça perante Deus. E eis que darás à luz a um filho. Seu nome será Jesus. Este será grande, chamado Filho do Altíssimo. O Senhor Deus lhe dará o trono de Davi. Eis aqui a serva do Senhor. Cumpra-se em mim segundo a tua palavra. Jesus. Escuta, Jesus. Eu te darei todo o ouro de Roma. Basta que fique de joelhos. E me adores. Afasta-te, Satanás. Pois está escrito: adorarás somente ao Senhor, o teu Deus. Coitado de ti, Jesus. Segue na tua desgraça. Caso mude de ideia, já sabe onde me encontrar. Repousa sobre mim o Espírito do Senhor. Ungiu-me para dar boas novas aos pobres. Pregar a liberdade aos escravizados. Para levar a redenção aos oprimidos. Para pregoar o ano da graça do Senhor. Meu Pai, eu estou pronto. Aproximai-vos. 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 Escutai. Não temas as palavras que pronuncio, porque elas vêm de Deus. Elas vêm de Deus. Aproximai-vos. João Batista. João. Batiza-me.
Eu creio. Eu vos batizo com água para o arrependimento. Mas aquele que virá depois de mim os batizará com o Espírito Santo e o fogo. O reino do céu está próximo. O caminho do Messias está sendo preparado. O reino do céu só entrará no reino do céu através do batismo. O caminho do Messias está sendo preparado. Aproximai-vos. Nós cremos. Eu vos batizo com a água para o arrependimento. Mas aquele que virá depois de mim os batizará com o Espírito Santo e o fogo. João. Senhor. João. Batiza-me. Eu preciso ser batizado por ti. Convém que assim façamos, para se cumprir toda a justiça. Batiza-me. O Messias! Escutai. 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 Bem-aventurados os que têm sede de justiça, porque serão saciados. Felizes os misericordiosos, porque encontrarão a misericórdia. Bem-aventurados os que são perseguidos por amor à justiça, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados sois quando vos caluniarem e vos perseguirem por causa de mim. Alegrai-vos e exaltai-vos, pois o reino dos céus está próximo. Filho! Mãe! Filho! Mãe! Tenho saudades de ti. Maria, minha mãe, estaremos para sempre juntos. Eu sei da tua missão. Jesus! Jesus! Madalena. Tu sabes que eu te acompanho. Sei, Madalena. E tu também serás recompensada. Escutai e levai adiante. Eu sou o sal da terra. Eu sou a luz do mundo. Quem me segue não andará nas trevas, mas terá a luz da vida. Rabino! Rabino! Ei, Rabino! Tu dizes que és aquele que salvará o nosso povo? Tu sabes que o povo tem fome? Sabes que vive na miséria? Por que não fazes alguma coisa para amenizar este sofrimento? Tu disseste que devemos dar tudo o que temos e seguir convosco.
Então responda-me. O que iremos beber, comer e o que iremos vestir? Vem. Olhai os lírios dos campos como crescem. Nem tecem, nem fiam. No entanto, nem Salomão com toda a sua glória se vestirá como um deles. Olhai os pássaros do céu. Não plantam, nem semeiam. Mas não se passará um dia que ficarão sem ter do que comer. Ele está aqui. Eu preciso chegar perto dele. Eu vou lhe ajudar. Vem. Senhor, este homem quer falar-te. O que queres, homem de Deus? Jesus, eu sou cego. Jamais vi a luz. Tu podes me dar a luz do mundo? Tu crês que eu possa fazer isso? Sim. Creio que a ti nada é impossível. Que seja feita conforme a tua fé. Meus olhos estão vendo. Eu tenho um beijo sobre mim. Toda a tua os meus olhos. Mestre, o que devemos fazer para ganhar o reino dos céus? André, para ganhar o reino dos céus, tem que olhar para dentro de vós. O reino dos céus está dentro de vós. Vós sois o sal da terra. Vós sois a luz do mundo. Jesus! Mestre! Mestre! Mestre Jesus! Queremos falar-te. Meu nome é Nicodemos. Eu sou José de Arimateia. Somos sacerdotes do templo. Senhor, como fazemos para alcançar os céus? Em verdade, eu vos digo, para poder alcançar os céus, terão que nascer de novo. Mestre, como pode um homem nascer de novo? Para o homem nascer de novo, deve ser pelo batismo das águas e pelo Espírito. Quem nasce da carne é carne. Quem nasce pelo Espírito é Espírito. Mestre. Senhor. Como fazemos para alcançar? Nicodemos. Arimateia. Se não acreditam quando lhes falo de coisas da terra, como poderão acreditar quando lhes falar de coisas do céu? Eu sou a luz do mundo. Quem me segue terá a luz da vida. Abra o caminho. Abra o caminho. Deixe-me passar. Jesus, as crianças querem abraçar o Senhor. Vide as minhas criancinhas. Em verdade eu vos digo, bendita as crianças porque delas é a casa do meu Pai. Quem fizer mal a um desses pequeninos, não entrará na casa do meu Pai. Melhor seria se lhes atasse uma pedra ao pescoço e lhes lançasse ao fundo do mar. Mestre. Mestre. Ensina-nos a rezar. Ensino, Pedro. Quando orardes,
Não sejam como os vaidosos que rezam para que todos os ouçam. Orai assim. Orem todos. Pai nosso que estás no céu. Santificado seja o vosso nome. Santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade. Seja feita a vossa vontade. Assim na terra como no céu. Assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas. Perdoai as nossas ofensas. Assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação. Não nos deixeis cair em tentação. Mas livrai-nos de todo o mal. Mas livrai-nos de todo o mal. Amém. Amém. É chegada a hora. O Filho de Deus deve seguir para Jerusalém, para que toda a profecia se cumpra. Vamos a Jerusalém. Vamos, mestre. Vamos. Esse fino do Oriente. Glória das alturas! Uma moeda. Homem sem fé. Homem sem fé. Homem sem fé. Homem sem fé. Meu povo, prenda esse homem, meu povo! Essa é a casa de Deus. Não comece. Este homem é louco. Como ousam fazer da casa de Deus um mercado? Quem vai pagar pelos nossos prejuízos? Como falar com Deus, se nesse tempo só se busca o ouro? Jesus! Jesus de Nazaré. É nossa obrigação pagar os tributos cobrados por Roma. E tu sabes o quanto Roma nos humilha e explora. Então dize-nos. É lícito pagar impostos a César. Responde. Dá-me uma moeda. Uma moeda. Eis aí um denário. De quem é este esfinge? César. De quem é este esfinge? De César. É de César. Pois dai a César o que é de César, e a Deus o que é de Deus. Ai de vós, doutores da lei. Vós sois semelhantes a sepulcros caiados. Por fora, limpos, mas por dentro estão cheios de podridão. Vós também sois assim, visto aos olhos do povo. Por fora, limpos, mas por dentro, cheios de podridão e roubo. Quando proferes essas palavras, ofendes a nós, doutores da lei. Minhas palavras vos ofendem. Pois digo-vos que o Espírito Santo está sobre mim. Eu sou ungido para levar boas novas aos pobres.
para pregar a liberdade aos oprimidos. Para pregoar o ano da graça do Senhor. Mestre, vamos embora. Perigoso ficar aqui. João tem razão, mestre. Vamos embora agora. Vamos embora. Vamos vir atrás do Senhor, Jesus. Hoje. Escutem. Hoje se cumpriu a passagem da profecia. E todos presenciaram. Mas é necessário que o Filho do Homem morra. Não, Jesus. Pode. É necessário que o Filho de Deus morra para que se cumpra toda a profecia. Temos muito a fazer. Vamos. Vamos, mestre. Vamos todos. Ajeitem as barracas. Vamos. Estão esperando. Vamos, vamos. Isso. Mestre. Mestre. Mestre, eu preciso falar-te. O que queres, Judas? Eu tenho dúvidas. Pagar tributos a César não é aceitar a dominação romana. Essa é a tua vontade. Ou é a vontade de Deus? Judas, escuta. Os que são segundo a carne inclinam-se para coisas da carne. Mas os que são segundo o Espírito inclinam-se para coisas do Espírito. Aquele que não crê na palavra de Deus não é digno dele. Eu não sei o que te dizer, mestre. Eu... Perdoa-me. Perdoa-me por minhas dúvidas. Eu te entendo. Mas abre teu coração que tudo virá. Vamos. Judas Iscariotes. Sim, sou eu. Precisamos conversar. Isso, Judas. Precisamos conversar com Caifás e Anás. Eles precisam saber o que este tal Jesus anda fazendo. Eles precisam. Vamos. Vamos. Tadeu, Tomé, Tiago, Mateus, Bartolomeu, Simão Zelote, Simão Pedro, mestre, João, Tiago, filho de Alfeu, Felipe, André, há muito que desejo comer convosco essa Páscoa. Antes daquela que celebraremos na casa do meu pai. Quero servi-los, pois que esta é nossa última ceia. Última ceia? E para onde vai, Senhor? Eu não entendo, Senhor. Mestre, o que está acontecendo? Saibam que nenhum de vós me escolheu. Fostes escolhidos por mim
Eu os conheço. Sei de vossas almas. João. Mestre. Mestre, eu não entendo, mestre. João. Preste atenção. Aquele a quem eu dei um pedaço de pão molhado irá de me trair. É necessário que comamos e bebamos juntos, para que assim faça-o por mim. Este é o meu corpo, oferecido em favor de muitos. Ele é o pão da vida. Quem come dele terá a vida eterna. Isto é o meu sangue. O sangue da nova aliança, derramado em favor de muitos. O que tens de fazer, faze-o depressa. Eu vos deixo um novo mandamento. Amai uns aos outros. Como eu vos amo. Não há prova maior de amor do que dar a vida pelo seu irmão. Todos estão puros em virtude das palavras que vos anunciei. Tudo o que pedires ao meu Pai, em meu nome, vos será concedido. E assim o Pai será glorificado no Filho. E o Filho será glorificado no Pai. Vamos. Jesus, deve sair da cidade, é muito perigoso. Madalena, o que está escrito deve ser cumprido. Esse Jesus é mais perigoso do que eu pensava. Ele sabe o que faz, conhece as profecias e sabe usá-las e usá-las a seu favor. Isso mesmo. É preciso mais cuidado com esse Jesus. Ele pode trazer problemas para nós. Para Herodes, para Roma. No nosso entender, não existe nada de grave nos seus discursos. O que ele prega, os nossos profetas do passado já haviam anunciado. Jesus não é nenhum herege. E se ele for verdadeiramente o Messias? Arimateia, você está dizendo a este conselho do templo que um carpinteiro
carpinteiro da Galileia é o nosso salvador. Hã? O Messias? Pode ser? Davi nasceu pastor. Diz a profecia. Do meio do povo que virá o nosso Messias. Sinceramente, eu não consigo compreender vocês. Arimateia. Nicodemos. Vocês não veem que o nosso povo corre perigo? Imaginem o que pode acontecer se o povo se levantar contra Roma. É isso. É isso mesmo. Caifás tem razão. Se o povo se levantar contra Roma, teremos um verdadeiro banho de sangue. E se ele for verdadeiramente o Filho de Deus? Chega. Está decidido. Vamos condená-lo à morte. E tudo voltará ao normal. Este conselho decidiu. Ele deve morrer. Esta é a minha vontade. Tenho a mesma opinião. Vós deveis seguir a deliberação do conselho. Saiam agora. Eu quero conversar com Anás. Anás. O caminho está traçado. Nós não podemos perdê-lo de vista, nem muito menos perder de vista Nicodemos. Está aqui um discípulo de Jesus. Muito bom. Faça-o entrar. Como te chamas? Judas Iscariotes. Eu posso saber se tens a intenção de nos entregar o herege? Depende. Jesus é um homem muito importante. E vossos interesses também. Quanto queres? Apenas 30 moedas de prata. 30 moedas é muita coisa. Mas quem vale? Como posso saber se estás falando a verdade? Deves confiar em mim. Senão, não temos mais nada para conversar. Espera. Nós te daremos o valor pedido. Toma. 30 moedas de prata. Muito bem. Uma boa decisão. Será essa noite, eu explico. Ele estará no horto. Orando com os outros apóstolos. Como estará escuro, aquele a quem eu beijar no rosto é o Nazareno. E depois? Meu trabalho termina com um beijo. Aguardai aqui. Eu preciso conversar com meu pai.
Meu pai. Volto meus olhos para ti nesse momento de amargura. Meu pai. Eu sei que tudo a ti é possível. Se for possível, afasta de mim esse cálice de dor e amargura. Mas se não for, meu pai, que seja feita conforme vossa vontade. Meu pai. Meu pai. Jesus. Jesus, escuta. Tu só sofrerás se quiseres. Teu sangue só será derramado se quiseres. Afasta-te, tentador. Afasta-te. Não queres poder desse cálice, eu sei. Não beberás. Eu não te escuto. Escuto o clamor do meu povo, sobre o qual eu vim reinar. Teu povo? Teu povo tem fome de pão e tu lhes ofereces o reino do céu. Afasta-te. Serás com um homem qualquer. Tenho pena de ti, Jesus de Nazaré. Desprezado por Deus. Incompreendido pela humanidade. Afasta-te! Jesus de Nazaré. Ai de ti, Jesus. Ai de ti. Meu pai, sei que essa é tua vontade. Eu estou pronto. Pedro, João, Mateus. Mestre. Não puderam vigiar por uma hora. Mestre. Levantai-vos. Levantai-vos. Tiago. Vamos. Pelo meu, André. Eis que se aproxima o traidor. Deus vos salve. Beijo, te entrego o Filho de Deus. Quem com ferro fere, com ferro será ferido. Vamos julgá-lo. Anais, podes começar a sessão.
Jesus de Nazaré, este conselho está reunido aqui por tua causa. Sabes por que foste preso? Foste preso e trazido até aqui, porque contra ti existem graves acusações. Por acaso conheces essas acusações? Se não respondes, vamos encerrar o julgamento e prolatar a sentença. Anais, Caifás, demais membros do conselho, vocês vão condenar um homem sem sequer ouvi-lo? Mestre, por que não responde? E última pergunta. Tu és o Cristo, o Filho de Deus? Tu disseste. Sim. Sou filho de Deus. Maldito! Blasfêmia! Ele blasfemou. Ouvimos a blasfêmia de sua própria boca. Eu confesso! Eu confesso! Eu confesso! Precisamos condená-lo à morte. À morte. Vamos levá-lo a Pilatos. Vamos levá-lo a Pilatos. Precisamos convencer Pilatos a condená-lo à morte. Vamos. Vamos logo. Nós trataremos de convencê-lo. Soldados, vamos levá-lo a Pilatos. O que querem? Herodes, estivemos com Pilatos e este vos envia Jesus de Nazaré. Para que o julgues. Não tenho interesse neste julgamento. Agora sai! Estou dando uma festa! Aviso que Pilatos sofre pressão de Roma pelas constantes revoltas do povo da Galileia. Então, Herodes, se queres agradá-lo, condenas esse impostor? Fez esse homem tão perigoso? Ele diz para o povo que é o verdadeiro rei dos judeus. Um rei?
Percebes, Herodes, a gravidade da situação? É gravíssimo. Então, és um rei? Onde fica o teu reino? Onde estão os teus súditos? Anda! O silêncio dele é o desprezo que ele tem por nós e por ti, Herodes. Ele te odeia. Jesus, tu és um impostor. Olha para mim! És um rei. Um rei tem que ter o seu manto. Agora, tu és um rei de verdade com este lindo manto. Levem este homem de volta para Pilatos e digam que eu o devolvi para que ele o condene. Agora saiam, que eu quero continuar a minha festa. Saiam! Eu não sou culpado. Não sou culpado, tá escutando? Eu não sou culpado. Tu és o culpado, Jesus. Tu, o Filho de Deus. Por que me deixaste fazer isso contigo? Por quê? Responde. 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 Só eu escuto a tua voz. Teu lamento. Vim para secar tuas lágrimas, para secar esse mar de arrependimentos. Qual é o teu nome? Satanás. Teu único amigo. Abandonou. Vem descansar ao meu lado. Que descanso é esse que tu me ofereces? A morte. Continuas vivo, não terás paz. Ao meu lado terás o esquecimento. Sim. Sim, eu irei contigo. Vem. Eu sinto que a minha alma se afasta de mim. Segue-me. Satanás. Deus te abandonou. Ah, Deus.
Acabou-se o teu poder sobre mim. Você está escutando? Acabou. Acabou. Judas. Judas vai para a morte. Para a morte. Decidiu Herodes. Pilatos, Herodes te devolve Jesus de Nazaré. Ele entendeu que tu, e somente tu, poderás julgá-lo e condená-lo. Já o interroguei e não encontrei nele crime algum que interessasse a Roma. Pilatos, este homem se diz rei. E ainda por cima, ele distorce a relação que existe entre a igreja e o Estado. E isso, Pilatos, confunde o povo. Entendes a gravidade disto, Pilatos? Como se não bastasse, ainda faz campanha contra nós, contra ti, contra Roma e até contra César. Precisas urgentemente... Está decidido. Vou castigá-lo e soltá-lo. Soltá-lo? Soldados! Açoitai a Jesus de Nazaré. Todo rei precisa de uma coroa. Espera um momento. Dai-me uma coroa para o rei. Vamos coroar o rei. Salvar os outros. Eis o homem.
Quem és tu? Diz-me. És tu verdadeiramente o rei dos judeus? O que chamam de Messias? O meu reino. O meu reino não é deste mundo. Então, és rei? Sim. Para isso eu vim ao mundo. Para dar o testemunho da verdade. E o que é a verdade? Todo aquele que é da verdade ouve a minha voz. Isto é a verdade? Sim. Eu sou a luz e a verdade. Ele é um louco? Eu não encontro crime algum neste homem. Escuta, Pilatos. Nós temos uma lei. Tu bem sabes disto e devia partir de ti cumprir a lei que diz que este homem deve morrer. Traz aí Barrabás. Sei que é costume, por ocasião da Páscoa, libertar um prisioneiro. Aqui está Barrabás, o revolucionário. A quem quereis que eu solte? Jesus? Ou Barrabás? Barrabás? Solta Barrabás e crucifica Jesus. Liberta Barrabás e condena o Galileu. É minha vontade. Barrabás. Que seja liberto. De onde és tu? Diz-me. Fala! Não vês que eu tenho poder para te soltar? Autoridade para te crucificar? Nenhuma autoridade terias se do alto não te fosse concedido. Por isso o maior pecado tem aquele a quem me entregou a ti. Água. Eu sou inocente da morte deste homem. Que seja crucificado.
Mano. Não chores por mim. Estás cumprindo a vontade do meu pai. Vamos tirar essa mulher daqui. Filha de Jerusalém, não chores por mim. Chores por toda mulher perseguida. Meu povo escravizado. Por todas as pessoas que passam fome. Pelas mortes. Pelas mortes causadas. Pelos falsos profetas. Sai daqui! Sai! Esse homem nada de mal fez. Jesus. Jesus. Lembra-te de mim quando chegares a teu reino. Em verdade, eu te digo, ainda hoje, estarás na casa do meu pai comigo. Tenho sede. Eis aí o teu filho.
filho. Eis aí a tua mãe. Meu pai. Meu pai. Por que me abandonaste? Em tuas mãos, eu entrego. O meu espírito. Tudo está consumado. Trago autorização do governador Pôncio Pilatos para que me entregue o corpo de Jesus de Nazaré. Voltaste à tua morada. Estás ao lado do teu pai. Nosso pai. O Senhor, meu Deus. Sinto uma dor tremenda dentro de mim. Verei, sem te ver, sem ouvir as tuas palavras. Mas tua morte não foi em vão. Tu vencestes o mundo, Jesus. Agora é levar a tua palavra por toda a terra. Em breve. É chegada a hora de prepararmos o corpo para o sepultamento.
abrir um túmulo. O corpo do nosso mestre. Eu não sei a quem correr. Madalena. Vai e diz a todos que eu vivo. Agora eu subo para a casa do meu pai, o vosso pai, para a casa do meu Deus, o vosso Deus. Vai, Madalena. Oh.